Hello, kids. Good afternoon. How are you today? Did you make a good test? Fizeram um teste legal, uma prova legal? Yes? I hope so. I hope everybody got a 10. Or a 9, maybe, right? But nice, nice. I hope you liked it. Okay? All right, guys. Today, we're going to learn how to tell stories. A gente vai aprender a contar histórias. Como assim? Quando a gente vai contar histórias, a gente tem que falar o quê? No passado. In the past, right? So today we're going to learn how to use the past, alright? A gente vai aprender ali alguns detalhes sobre como falar no passado, beleza? Ok. We are, guys, this subject is on page 117, alright? Vão aí, para quem gosta de acompanhar no livro, vão lá para a página 117, beleza? 117. Unit 6. 117. Alright? Let's go. Vamos lá. Que a primeira tabelinha que eu vou mostrar aqui para vocês já é de lá, tá? Page 117. Alright? So, this table here, essa tabelinha vocês vão ver lá no, na página 117, ok? E aqui o que a gente está falando, ó. Simple past. Talking about the past. Alright? Então, por exemplo, se eu fizer uma pergunta para você sobre o seu final de semana, né? Você vai ter que falar no simple past, né? Porque já está lá no passado, foi no weekend, on your weekend, right? Inclusive, eu vou perguntar aqui para vocês depois e vocês vão me dizer o que vocês fizeram aí no final de semana, tá bom? Ok? Mas beleza, vamos ver aqui, eu fiz uma historiazinha. Antes da tabela, vamos aqui ver a minha historiazinha que eu contei, tá? E depois a gente vai para a tabela. Teacher, there's someone asking about homework, if there will be correction of homework. Not today, okay? Only new content, só conteúdo novo, tá? Eu vou preparar depois, pessoal, um quizzes pra gente revisar todo o conteúdo, tá? Aí a gente dá uma revisada bem legal, tá bom? Teacher, and I have people saying that they got 9 on the test, 10 on the test, 8 on the test. Perfect. A couple people said... But mostly, they're saying they got good grades. Great. I'm really happy about this, okay? Estou muito feliz com esse resultado. Thank you very much, guys. Sempre aqui participando e aprendendo com a gente, né? Thank you very much, okay? All right. So, let's go. Guys, I put some sentences in the past. Eu coloquei algumas frases aqui no passado, tá? Vamos ver aqui se vocês entendem. Não entendendo, a gente vai explicar direitinho. Vamos lá. My family and I went to Disneyland last year. Okay? Last year. Ano passado, tá? It was amazing. Foi maravilhoso, né? We visited all parks and rode all the roller coasters. Roller coasters é aquelas montanhas russas, né? Okay? I loved seeing the characters from Star Wars and Lion King. Eu amei ver os personagens de Star Wars e do Rei Leão, né? We took many pictures. Lembra lá da expressão que a gente aprendeu nas aulas passadas, ó? Take pictures. To take pictures é tirar fotos ou bater fotos, né? Aqui eu estou usando do passado. We took many pictures with Darth Vader. Para quem conhece aí, Darth Vader, Rey and even Mickey. Ok? All right. Teacher, what page is this? It's page 117. Mas esses exemplos aqui, eu que trouxe, tá? Experiência pessoal. Mas essa tabelinha tá na página 117, ok? Beleza, então vamos aqui pra tabelinha, né? Olha como os verbos variam, pessoal, tá? Quando a gente tá falando no passado, os verbos têm que variar para o passado, tá? Para que quem tá escutando o que você tá falando, consiga entender que você está falando no passado, ok? Então vamos aqui, ó. In July 2016, em julho de 2016, Ross and his team, o Ross e o time dele, visited Naxos Island in Greece. Então olha aqui na tabelinha, o verbo visit, ele tá no presente, né? E visited tá no passado. Ah, teacher, então é só colocar esse ed que fica no passado, é, ó. Visit. E no passado fica visited. Ah, então é só isso aqui? Nesse verbo é, tá? A gente vai ver depois essa diferença. Mas nesse verbo é só acrescentar ed, você está falando no
passado, in the past, tá? Então, Ross and his team visited Naxos Island. Olha aqui o que é que eu e a minha família, nós visitamos, ó. We visited all parks. Nós visitamos todos os parques e andamos em todas as montanhas russas, tá? Ok, very good. Vamos para a próxima frase aqui, ó. They took photos of a temple, a church, and a castle there, right? Como é o verbo took no presente, pessoal? Olha aqui na tabelinha, ó. Então, de take, ele passa no passado para took, alright? Então, se você estiver dizendo no passado que tirou muitas fotos, você vai dizer I took many pictures, né? Ou we took many pictures. Aqui eu coloquei na última frase a minha, ó. We took many pictures with Darth Vader. Nós tiramos muitas fotos com o Darth Vader, a Rey e até mesmo o Mickey. Alright? Ok? Very good. Vamos lá para a próxima. They carried all their equipment in backpacks. O verbo carry, pessoal, ele significa carregar, tá? Então, they carried, eles carregaram todo o equipamento deles na mochila, né? Então, carry fica in the past, carried, ok? Carried, beleza? And finally, the verb that everybody knows and loves, right? The verb love, o verbo amar, né? So, they loved seeing the ancient buildings. Eles amaram ver os prédios antigos, ok? Alright. E aqui eu coloquei, na minha frase eu coloquei, ó. I loved seeing the characters from Star Wars and Lion King, tá? Eu amei, né? I loved. Eu amei ver os personagens de Star Wars and Lion King, alright? Então, pessoal, deixa eu escrever aqui, usando esse verbo love, eu vou criar uma frase no presente e outra no passado, tá? Pra vocês verem essa diferença, ok? Então, por exemplo, I love watching series, ok? I love, o que eu estou dizendo? Eu amo assistir seriados, né? Eu amo, simple present, ok? Então, eu amo, é uma condição, tá? É algo que acontece no seu presente, no seu dia a dia, tá? Então, I love watching series, né? Eu tenho o hábito de assistir e eu amo fazer isso, tá? Agora, se eu colocar no passado, ó. I loved the new Netflix series. Eu amei a série nova, né? Eu amei a série nova. So I loved the new Netflix series. All right, tell me. Teacher, I have a student asking, mas como eu sei qual eu vou usar em cada verbo? Pronto, isso a gente vai aprendendo com o tempo, tá? What's her name? Or his name? Ok, mas enfim, olha, a gente vai saber, pessoal, com o tempo, tá? Não tem uma regra específica. O que eu posso dizer é que existem os verbos regulares e os verbos irregulares, tá? Eu ia deixar para explicar isso mais para frente. Mas a gente pode falar agora, tá? Existem alguns verbos que você só tem que acrescentar o sufixo ed, tá? Esses verbos são chamados os verbos regulares, tá? Nos verbos irregulares, pessoal, vai variar, tá? Então vai variar bastante. Como há uma grande variação, eu não quero que vocês se estressem tanto com isso agora, tá? A gente vai aprendendo com o quê? Com o uso, com a prática, tá? O tio já sabe, porque, enfim, eu já venho usando os verbos e a língua inglesa há muitos anos, né? Então, já está aqui na minha cabeça. Eu nem preciso ficar pensando muito, tá? Mas a gente vai aprender de forma natural, tá? Com os exemplos que a gente vai fazer aqui, com as frases que a gente vai criando, ok? Então, a gente vai aprendendo quais são os verbos regulares, quais são os irregulares. Por exemplo, o verbo visit, pessoal, por isso que eu acabei de dizer. Ele é um verbo regular, né? Visit, in the past is visited. Mas o verbo went, que eu coloquei aqui, ó, é o passado do verbo
go. Tá? Olha como ele muda. O verbo go, que é o verbo ir, no passado ele fica went. Esse é um tipo de verbo irregular, tá, pessoal? E assim como ele, existem vários outros, tá? Que a gente vai aprendendo com o quê? Com o tempo, certo? Aí, à medida que vocês forem tendo dúvidas, ah, teacher, eu quero escrever a minha frase desse jeito. Como é que é esse verbo no passado? Pode me perguntar aí que eu respondo, tá bom? Beleza? Alright. Então, não sei se eu respondi a colega, mas aí podem ir mandando as perguntas que a gente vai respondendo aqui, tá bom? Ok. Então, só revisando minha frase, pessoal, ó. My family and I went to Disneyland last year. Minha família e eu fomos, né? Went, verbo go no passado, tá? A gente foi, eu e a minha família, para a Disney no ano passado. Foi maravilhoso. It was amazing, right? O que foi que a gente fez lá, ó? We visited, no passado, we visited all parks. A gente visitou todos os parques. And rolled all the roller coasters. E a gente andou em todas as montanhas russas, né? I loved. Eu amei ver os personagens do Star Wars e do Lion King, né? Do Rei Leão. Alright? E finalmente, o que mais que a gente fez? We took many pictures. Nós tiramos muitas fotos. With Darth Vader, Rey and even Mickey. Right? Nós tiramos muitas fotos, tá? Ah, teacher. Tá aqui, ó. A gente vai aprendendo na tabelinha quais os verbos vão tomando qual forma, tá? Mas não se afobem, como eu tava falando, não se afobem tanto com isso que a gente vai aprendendo com o tempo, beleza? Vamos seguindo, ó. Falando nisso, vamos fazer uma atividadezinha aqui, tá? Primeiro eu quero mostrar todos esses verbos para vocês. Todos eles estão no passado, in the past, alright? Deixa eu escrever aqui para vocês. Quem já tem aquele caderninho que eu sempre peço para vocês terem do lado, já podem aí anotar, tá bom? Como é que é os verbos no passado, in the past, ok? So we have the verb came, created, learned, made, sent, started, studied, thought, took, visited, wanted, and worked. Okay? Vocês podem ver que todos esses verbos com ED, vocês com certeza já sabem como eles são no presente, né, pessoal? Por quê? Porque são os verbos regulares, que eu só tenho que acrescentar ED, tá? Então, por exemplo, o verbo created, como é que seria no present, né? Create, right? E por aí vai, tá? E por aí vai, ok? Mas vamos aqui escutar um áudiozinho, vou colocar um áudio para vocês escutarem, tá? Eu quero só que vocês treinem os ouvidos, ok? Eu quero que vocês me digam qual desses verbos aqui, ou quais desses verbos, vocês conseguem escutar. Beleza? Vamos fazer isso? Alright? Pay attention, alright? Se tiver no espaço muito barulhento, tenta ver aí o barulho, tá? De evitar o barulho, pra gente escutar legal, ok? So let's go. What page is it? 117. 117. Ok? 117. Alright? So let's listen to it. Ok? Pay attention, guys. Vocês podem não entender muitas passagens do extrato, tá? Do pedacinho que a gente vai escutar. Só que eu quero que vocês escutem os verbos, tá? Tentem identificar os verbos. Ok? Os verbos possíveis estão aqui na nossa tabelinha, tá bom? Vamos lá. Let's go. Activity 10. Listen. You will hear about a SciArt project in Hawaii. Circle the simple past verbs you hear. In Hawaii, the SciArt team worked with students at the Mid-Pacific Institute in Honolulu. The students visited some local historic sites together and took scans of the buildings. The students then sent these scans to SciArt, and SciArt created 3D images of the site. The students also studied the history of these sites in the classroom. Finally, parents and local people came to an exhibition of their work. Everyone thought the exhibition was amazing. Ok? Tá dando pra escutar legal, pessoal? Vou passar mais uma vez, tá? Pra vocês terem a chance de escutarem os verbos que tá no áudio, tá bom? Vamos lá. One more time. Activity
10. Listen. You will hear about a SciArc project in Hawaii. Circle the simple past verbs you hear. In Hawaii, the SciArc team worked with students at the Mid-Pacific Institute in Honolulu. The students visited some local historic sites together and took scans of the buildings. The students then sent these scans to SciArc, and SciArc created 3D images of the site. The students also studied the history of these sites in the classroom. Finally, parents and local people came to an exhibition of their work. Everyone thought the exhibition was amazing. All right. People, so what verbs? Coloquem aí no nosso chat, tá? What verbs did you hear? Quais verbos vocês escutaram, tá? Podem colocar aí, que eu já revelo quais foram todos, ok? Mas digam pra gente, quais verbos vocês escutaram? What verbs could you hear? Tell us. I studied. All right. What else? I heard four. Learned. Learned. All right. What else? Visited. Visited. Good job. Mm-hmm. Yes. Created. Created. We also listened to it. Yeah. Worked. Worked. Perfect. Perfect. Worked. That one was difficult to hear. Perfect. All right, guys. Sent. Sent as well. Good job. Sent. Studied too. Perfect. Perfect, guys. Great job. You are amazing. Let's see. Worked, like you said, right? Visited, like you said, as well. Took, as well. What else? Sent. Perfect. Created. You also said it. Studied. I don't know if somebody said that one. And we have came as well, right? And the final one, thought. All right? Thought. This one is a little difficult to pronounce, guys. So try to pronounce this at home. Tentem pronunciar aí na casa de vocês, ó. Thought. All right? Thought is the past of the verb think. Okay? The past of the verb think. O verbo pensar, ok? Good job, guys. Very good job. Deixa eu pegar uns verbos aqui que são mais complicadinhos para eu criar uma frase aqui para a gente entender o significado, tá bom? All right. I sent a present to my grandmother. I sent a present to my grandmother. O que eu estou dizendo? Eu enviei, tá? Eu enviei um presente para minha avó, ok? O presente desse verbo, pessoal, é send, com D, tá? Então, send, o verbo enviar, sent, no passado, tá? I sent a present to my grandmother, ok? Um exemplo? Deixa eu ver mais um legal aqui. Okay, this week, I thought about my test all week. Okay? Lembra que eu falei que o verbo thought é o passado de think, que é o verbo pensar, tá? Então, o que é que eu tô dizendo? Eu pensei sobre o meu teste, ó. I thought about my test all week. Eu pensei sobre a minha prova, meu teste, a semana inteira, ok? All week, ok? All right, two examples there for you, ok? Daqui a pouco vocês vão fazer os de vocês, tá? Só estou mostrando alguns verbos que podem ser mais complicadinhos. All right, mas bom trabalho, vocês escutaram quase todos os verbos, ok? Perfect, thank you very much. Let's move on, guys. All right. Now, essa é a pergunta que eu vou fazer para vocês daqui a pouco, tá? Mas, ó, presta atenção na minha pergunta. What did you do last night? A gente vai ver depois como é que fica o interrogativo, tá? Mas o nosso foco é na resposta, ok? Olha aqui o que eu fiz last night. What did you do last night? Se vocês estivessem me perguntando, ó. Teacher, what did you do last night? O que você fez noite passada? Olha aqui o que eu fiz, ó.
I have a student saying she didn't understand. What exactly? I think the question and answering format. All right. Okay. So I'll write on the board, maybe? Okay. All right. Let's go to the question then. Let's go. I'm going to write here. Talvez não esteja dando para enxergar, né? What did you do last night? Ok? Pessoal, o que vocês têm que lembrar é que essa palavrinha aqui, tá? Ela forma perguntas no passado, ok? Então, essa minha pergunta, ela tá no passado, in the past, alright? So, what did you do last night? O que você fez noite passada? Essa é a pergunta que eu coloquei aqui, ó. What did you do last night? Alright? Last night, noite passada. Alright? E o verbo do é o verbo fazer. Então, eu tô perguntando, o que você fez noite passada? Aí eu vou responder como? Olha o que eu fiz. I stayed at home. Ok? Lembra que eu falei que a gente vai aprendendo as formas do passado dos verbos com o uso, tá? Então aqui eu coloquei o verbo stay, que é o verbo o quê? Ficar, alright? So, I stayed at home, guys. In the past, I stayed at home. Eu fiquei em casa. So, I stayed at home and I watched some movies. Some movies. Ok? I watched some movies. Ok, teacher, o verbo watch é o quê? Assistir, remember? So, I watched some movies. Eu assisti alguns filmes, tá? Isso foi o que eu fiz noite passada, last night. Mas assim, não se preocupe tanto com a pergunta agora, pessoal. Eu coloquei essa pergunta só para contextualizar a minha resposta, tá? A gente vai ver bem direitinho como é que faz pergunta no passado depois. Ok? But just focus on the answer. Foquem aí na resposta. I stayed at home and watched some movies, ok? Olha a segunda pergunta que eu fiz. Vamos supor que você está me perguntando, tá? Did you travel last year? Did you travel last year? Você viajou ano passado, né? Aí eu respondo. Yes, I did. I went to Pipa on New Year's Eve. Tá? New Year's Eve é o ano novo, tá, pessoal? So, I went to Pipa. Lembra do went? É o passado de qual verbo, pessoal? Went. I went to Pipa. Go. O passado é went. Tá? Então, se eu digo I went to Pipa, é eu fui para Pipa. Alright? So, I went to Pipa on New Year's Eve. Ok? E essa resposta aqui, ó. Essa aqui eu já dei a resposta por vocês, tá? Did you study on the weekend? Did you study on the weekend? Lembra que eu falei, pessoal? Perguntas com did, eu estou fazendo a pergunta no passado, in the past, alright? So, did you study on the weekend? Você estudou no final de semana? Yes, I did. I studied on Saturday morning for the tests, right? Eu não sei quando vocês têm uma aula de revisão, mas vocês têm uma aulinha de revisão, né? Antes da prova? I think, is it on Saturday morning, Alianda? Is it? Yes. All right, so you studied on Saturday morning for the tests, all right? Supposedly. Okay, thank you very much. All right, did you understand? Do you have, Yes, I have a question. All right, go ahead. Teacher, você, peraí, toda vida que você quer botar o verbo no passado, tem que acrescentar ED? Boa pergunta, tá? Muitos dos verbos, sim. Lembra que eu falei sobre verbos regulares, pessoal? E irregulares? Deixa eu dar aqui exemplos mais fáceis, tá? Vamos aqui rapidinho. Olha, por exemplo, o verbo work é um verbo regular, tá? Regular. Ops. O verbo work é um verbo regular. Por ele ser regular, como é que vai ser o passado dele? Com o acréscimo de ed, tá? Então, o passado dele vai ser worked, tá? Mas, por exemplo, o verbo go, ele é um verbo irregular, tá? Ah, teacher, e por ele ser irregular, ele vai seguir um padrão? Não, né? Exatamente pela palavra irregular, isso quer dizer que, assim, vai variar bastante, tá? Por isso que eu peço para que vocês não
não fiquem assim tão apressados para aprender todos os verbos, tá? Porque é uma coisa de uso e passo a passo, beleza? A gente vai aprendendo de um por um. Yes, o que significa did? Did, beleza. Did é o passado do verbo. Deixa eu colocar o passado aqui para não atrapalhar, né? Do no presente. Did no passado, tá? Então, por ele ser um verbo no passado, eu vou utilizá-lo nas estruturas de perguntas para fazer perguntas, tá? Agora, ele aqui, pessoal, eu vou comentar isso, mas a gente, como eu falei, a gente vai ver bem direitinho quando estiver falando de pergunta. Mas aqui ele está fazendo papel de um verbo auxiliar, tá? O que isso quer dizer? Ele aqui, ele está sem tradução, ele está sem um significado. Ele está aqui só para estar na forma da pergunta, tá? E denotar que isso é uma pergunta no passado, in the past, beleza? Então, por exemplo, did you travel last year? O did aqui, ele não está tendo um papel de significado. Ele está aqui só para compor a estrutura da pergunta. Ah, teacher, então quando eu fizer a pergunta no passado, eu uso did, é? Yes. You use did to form questions in the past. Você usa o did para formar perguntas no passado, tá? Então, por exemplo, se eu quisesse perguntar para você, você estudou no sábado? Eu vou perguntar como? Did you study on Saturday? Ok? Não sei o que é que vocês estão assistindo aí de seriado, né? Deixa eu perguntar. Você assistiu... Did you watch Adventure Time? Adventure Time. Yesterday. Yesterday. Desculpa a letra aí que eu estou escrevendo um pouquinho rápido, tá pessoal? Então, did you watch Adventure Time yesterday? Você assistiu Adventure Time? Não sei se vocês conhecem esse desenho, é bem legal, né? Se não tiverem assistido ainda, dê uma olhadinha. Did you watch Adventure Time yesterday? Teacher, para que esse did? É só porque eu estou fazendo uma pergunta, tá? Teacher, they are answering your question, okay? Which one? Did you watch Adventure Time yesterday? I have no, no, yes, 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 no, no, yes, no, yes, so many. Bem dividido, né? Thank you, guys. Thank you for participating. Always good. Sempre uma participação de vocês. Massa. Bom, para quem disse no, watch it, alright? It's really funny, it's really nice. A little bit crazy, é um pouquinho doido, né? Mas it's very nice, alright? Ok, very good. Então, vimos todas as perguntas, né? Respondi a colega. Nice. Guys, we have 170 students. Thank you very much. A gente está com 170 viewers aí. Alright, thank you for participating. Obrigado por participar. Vamos lá, seguindo, né? Beleza? Respondi a colega do did, né? Agora é o desafio, pessoal. Pensem como essa frase vai ser formada na afirmativa mesmo, tá? A gente vai fazer uma afirmação. Só que as palavras estão todas doidas, estão todas embaralhadas, tá? O que você tem que colocar? Na ordem correta, tá? Então eu vou pedir que, por favor, um tempinho aí para vocês pensarem, mas tentem colocar a frase, como é que ela vai ficar, tá? Da forma correta. É só ordenar as palavrinhas da forma correta, ok? Vê se tá dando para enxergar legal aí. E coloquem no chat, please. Ok? Uns segundinhos aí para vocês pensarem e escreverem a frase, beleza? Daqui a pouco eu revelo a resposta. Let's go! Vamos lá que ainda tem um videozinho para a gente assistir. Do we have answers? In Spain. Teacher, I don't have answers, but I have lots of comments on the previous topic. All right. Someone saying they watch Fresh Prince of Bel-Air.
All right. Someone said they love Adventure Time. Wow. Okay. But it's come to an end. It has. Sad to hear. Now I have answers. All right, let's see. I visited my family in Spain last year. You are amazing, guys. I visited my family in Spain last year. Perfect. All right, perfect. Se alguém quiser colocar last year na frente, também não tem problema, tá? Last year, I visited my family in Spain. That's okay too, all right? Perfect, guys. Good job. And the second one, do we have an answer too? I have it. It's, we rented a beach house on the weekend. And you are correct. Good job, guys. Perfect, perfect, perfect. We rented a beach house on the weekend. For those who don't know, para aqueles que não sabem, o verbo rent é o verbo alugar, okay? So we rented a beach house on the weekend. And then we have rent, right? In the simple present. And then we have rented, okay? Rented, all right? Teacher. Yes. Is this an activity from the book? No, this isn't. Okay. Actually it is, but it's from the workbook. But I created the words. But you have the same activity in the workbook, all right? Okay, do you understand the sentences, guys, all right? Good job, guys. Deixa eu ver se tem alguma coisa para comentar. Ah, sim, muito cuidado com as expressões, pessoal, né? Ó, às vezes você pode ficar em dúvida. Teacher, como é que eu sei se a pessoa está falando no past, ou no simple present, ou in the future, né? Uma coisa que ajuda muito a gente entender o que o estrangeiro está falando, né? Ou o texto em inglês está falando, é muito importante a gente prestar atenção nas expressões de tempo que eles usam, né? Alright? So we have, for example, last year. Last year, ano passado. Você não pode estar falando do futuro ou no presente se você está falando do last year, ano passado, né? Mesma coisa on the weekend, né? On the weekend. No final de semana, né? Acabou de passar. Então, in the past. Alright? Nice, guys. Nice, nice. Alright. Now, agora sim vai para vocês aí. Vou pedir a participação de vocês, pessoal. Write on the chat three things you did on the weekend. Three things. Eu coloquei as minhas, eu vou já revelar. Ou eu revelo primeiro? Vou revelar uma. One thing that I did. I read a book about science. Alright? I read a book about science. So, write on the chat three things that you did. Escrevam aí no chat três coisinhas que vocês fizeram. Lembre-se que a gente, como está falando on the weekend, a gente vai ter que usar os verbos no passado. Se você não souber como o verbo é no passado, ask me. Pode perguntar aí no chat que a gente responde, tá? Mas também tem o Google, né? Podem colocar aí o verbo e pesquisar no dicionário no Google que ele vai responder também. Até mais rápido que eu. Alright? Ok? I read a book about science. Teacher, mas esse read aí, ele não está no presente, não? Deixa eu explicar aqui. A book about science. Ok, I read a book about science. Teacher, mas no presente não também é read? Aí no passado você está falando red, não é a cor vermelha, não? Bom, esse verbo, o passado é igual ao presente, ok? Para vocês verem como dá uma variadazinha, né? Então, a gente tem que ir conhecendo os verbos aos poucos, ok? Então, read in the present, read in the past. Então, só vai mudar o quê? A pronúncia, tá? A escrita é igualzinha mesmo, ok? Read, read, alright? But the writing is the same. Teacher, I have. Alright. I watched Netflix yesterday. Perfect. I loved the movie iPost. iPost? Nice. I don't know that movie, but I will put it on my list. I watched Netflix yesterday. What's the name of the movie again? Sorry. I Post. Okay. Never heard of it. Me neither. I Post? All right. I have. I played video game.
Good job. I played video games, okay? Video games. I studied. Wow. Very good. Teacher, I have I camp. I camp? All right. I camp is in the present, guys. Camp is a regular verb, all right? So if it's a regular verb, you just have to add ed. So I camped, all right? This is one of my favorite activities, the one that you did there. So I camped. I love this activity. I love camping. I love it. So nice activity. Para quem não sabe, pessoal, ele acampou. Essa pessoa que respondeu, ela acampou. I camped. I have a lot of I play Fortnite. Pronto. Galera, ó, viram que o colega aqui escreveu I played video games? Porque o colega tá falando no passado, in the past, tá? E é ótima essa diferença, pessoal. Se você fala I play Fortnite, você tá dizendo que joga, tá? Como um hábito seu. I play Fortnite. É assim, é? Is it like this, Fortnite? Alright, so you play Fortnite. It's your habit. It's your daily routine. Você tem um hábito, a rotina de jogar, tá? Diariamente, ou duas vezes por semana, três vezes por semana, enfim. Você tem um hábito de jogar na sua semana. Agora, se você está dizendo sobre algo que aconteceu no seu final de semana passado, a gente tem que colocar o verbo no passado. Então, você tem que colocar I played Fortnite. Tá? Cuidado com isso, tá, pessoal? Quando você fala no passado, você tem que lembrar. Como é que é o verbo no passado? Played. So, I played Fortnite. Alright? Good job, guys. Good job. Do we have any more interesting ones? I have. I read Boruto's manga. And then I have I read it. Okay. I read. Let me explain. Boruto's manga. Guys, remember, lembra lá que eu falei do read e do read? Esse verbo já tá no passado, tá? Se você fala I read Boruto's manga and I read Boruto's manga, você vai escrever da mesma forma, tá? A escrita vai ser exatamente igual. Só que quando você for falar, você vai dizer in the past, no passado você vai dizer I read Boruto's manga, ok? Mas se você estiver falando que se faz parte da sua rotina, do seu dia a dia, por exemplo, que mangás você lê? Aí você diz, I read Boruto's manga, I read Berserker, I read, what else? Death Note, and so forth. Okay? I watched a film eating popcorn. Eating popcorn, nice. My second favorite activity, after camping. Perfect. So I watched... Let's leave it this last one, okay? I watched I watched a movie eating popcorn. All right, this is amazing. I love this. All right. Teacher, can I just read the ones they typed of in course, just go ahead. To read it? Sure. I watched the film The Chronicles of Narnia. Nice, good movie. I watched Pokemon. Awesome. I have a big sentence. All right, go ahead. I set up a hut. I read Percy Jackson. I played Lego. I went to the house of my friends from the building. I watched Netflix. Wow. I went to the pool. I took a test. Perfect weekend. Wow, very productive weekend, right? Perfect, man. You probably... Only slept when you got home, right? Deve ter chegado em casa. Very good, guys. Perfect, perfect, perfect. Okay. So, let me put the rest of mine, right? I went surfing on Saturday morning. Eu fui surfar no sábado de manhã. Mas, pra falar a verdade, eu fiquei em pé 2 segundos, okay? And I watched a Brazilian movie. Eu assisti um filme brasileiro, tá? This was my weekend. Bem menos produtivo que o do colega aí, mas it was nice too. Alright? Very good, guys. Agora vamos assistir um videozinho bem rapidinho, a gente tem pouco tempo. Eu vou passar só uma vez para vocês
Prestem atenção nas frases, tá? Elas estão todas traduzidas, ok? Traduzidas assim, tem a legenda em inglês e aí em português, ok? Vamos só escutar o vídeo uma vez, aí a gente termina por hoje, tá legal? Vamos lá. Did you miss me? You brought them here? Thank you. This last one, vocês viram esse último aí? Vocês gostam de falar isso que só, né? I forgot my book, right? Or I forgot my material, right? I forgot is the past, right? Eu esqueci. Próxima aula eu passo esse vídeo de novo e a gente vê em mais detalhe as cenas, tá? Porque a gente... Vamos ficar por aqui, ok? The time? Yes, teacher, I had a couple messages. All right. I had a student who wanted a kiss from you. Her name is Cecily. Cecília. Okay. I had a student saying that her sentence in the past was, I watched teacher's Arthur great class. Wow, thank you. Yes. All right, kisses, Cecilia, kisses. Have a nice day for you and for the other students, okay? Thank you very much for the love and care, all right? Thank you very much, and I'll see you next class, okay, guys? Bye-bye.